Tchau. E aí, pai, aqui? Ah, cara, não aqui, né? Sim. Cara, aqui, né? Sim, aí, pai, aí, pai. Ok, sim, seguiram. Não quero Olá. Boa noite. Como estás? Como estás? Bem, você? Hã? Me bem. Eu bem. Boa. Cubano-russo. Paquito espanhol. Ой. Mucho cubano. Paquito russo. Папа. Кубано. Мама. Русо. Здесь, aqui. Can't stay my car. Can't stay. Он not. Ну, здесь могу стоять. Parking zone. Он not parking zone. Yes? Music. Camarita. А, нельзя. Фото, но, да? Окей. Okay.